está aqui numa casa de revista, numa casa de luxo muito bonita. Olha esse living, que coisa incrível. Olha essa luminotécnica. Tá vendo o telão aqui? Projetor aqui. Vai em cima da lareira. Olha que espetáculo essa lareira. Todo paisagismo integrado na sala. Parte tecnológica de luminotécnica, climatização, sistema de som, aspiração central, projeção. Essa casa tem tudo isso, gente. A cozinha aqui equipada com electrofyking, tá vendo? Olha só. Olha que cozinha espaçosa e bonita e super iluminada, tá vendo? Então realmente aqui é a sala de almoço, tá vendo? Então, desde a garagem você tem a suíte de hóspedes, você tem um pé direito triplo aqui, sensacional, com iluminação que caracteriza esse projeto contemporâneo, tá vendo? Olha só. E essa escada é linda, né? Uma escada realmente que agrada aí todo mundo. E além do elevador, né? Tá vendo o elevador? Esse elevador serve em todos os pisos. Suíte master. Muito bonita também, caprichada, olha só, tá vendo? Prontinha, com terraço, vista pro verde. A gente tem o walk-in closet aqui, tá vendo? E por que não um baita home office, né? Então ela conseguiu montar aqui, anexou um dos quartos que virou um home office integrado à suíte master. E o bônus agora, hein? Eu queria mostrar para vocês um rooftop aqui sensacional, olha só, com a piscina aquecida, área gourmet, family room com theater extra, olha só, olha esse pergolado aqui, que coisa linda, tá vendo? A piscina, o deck, o pergolado, a área gourmet, tá vendo? Mas toda essa área coberta aqui, extremamente útil, não só útil como agradável, né? Tá vendo aqui? Com home theater, que também pode ser um home office, se você quiser, uma sala de estudos, uma sala de brincar, aí é a gosto do novo morador, né? Então é isso, pessoal, mais uma casa de luxo, casa de revista, mansão em condomínio, por que não? Uma região muito nobre, aqui de São Paulo, próximo a Berrini, com o rooftop aqui diferenciado, hein? Olha só, que tal? Entra lá no Zarzana, casaderevista.com.br, aqui, né, sempre no nosso canal no YouTube, nas redes, tá bom? Para fazer negócio, hein? Sabe que a gente mostra essas casas lindas, mas a principal missão aí da Zarzana é te trazer um negócio para você fazer uma grande aquisição e conseguir um lar de revista aí sensacional, tá bom? É isso aí, pessoal.